Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãs e irmãos, saúdo-vos na confiança e na esperança em Deus nosso Pai. Unidos, celebramos o Senhor, a Eucaristia. Rezamos por todos vós, unidos na oração. Pedimos, nas nossas intenções, de um modo especial, por todos aqueles que estão fragilizados, vítimas desta epidemia. Temos em conta e rezamos também pelos nossos profissionais de saúde. E recordamos hoje todos aqueles, os nossos irmãos, que sucumbiram perante esta epidemia, não resistiram e agora pedimos que sejam acolhidos junto do Pai no banquete celeste. Rezamos também pelas suas famílias que choram os seus entes queridos. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossos corações, para que saibamos dominar os desejos terrenos e ser fiéis com a vossa ajuda aos mandamentos celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Oseias. Assim fala o Senhor: Israel, converte-te ao Senhor teu Deus, porque foram os teus pecados que te fizeram cair.
vinde com palavras de súplica, voltai para o Senhor e dizei-lhe: perdoai todas as nossas faltas e aceitai o dom que vos oferecemos, a homenagem dos nossos lábios. Não é a Síria que nos pode salvar. Não montaremos mais a cavalo, nem chamaremos nosso Deus à obra das nossas mãos, porque só em vós o órfão encontra piedade. Curarei a sua infidelidade, amá-los-ei generosamente, pois a minha ira afastou-se deles. Serei como orvalho para Israel, que florirá como lírio e lançará raízes como o cedro do Líbano. Os seus ramos estender-se-ão ao longe, a sua opulência será como a da oliveira e a sua fragrância como a do Líbano. Voltarão a sentar-se à minha sombra, farão reviver o trigo. Florescerão como a vinha, criarão fama como o vinho do Líbano. Que terá ainda Efraim de comum com os ídolos? Sou eu que o atendo e olho por ele. Sou como o cipreste verdejante. Graças a mim, darás muito fruto. Quem for sábio entenderá estas palavras. Quem for inteligente poderá entendê-las. Porque são retos os caminhos do Senhor, por eles caminham os justos e neles tropeçam os pecadores. Palavra do Senhor. Thank you.
te fiz sair da terra do Egito. Eu sou o Senhor teu Deus. Escuta a minha voz. Ah, se o meu povo me escutasse, se Israel seguisse os meus caminhos, saciá-lo-ia com o mel dos rochedos. Eu sou o Senhor teu Deus. Escuta a minha voz. Está próximo o reino dos céus. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um escriba e perguntou-lhe: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu-lhe: o primeiro é este: escuta, Israel. O Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento e com todas as tuas forças. O segundo é este: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há nenhum mandamento maior do que este. Disse-lhe o escriba: muito bem, mestre, tens razão quando dizes: Deus é único e não há outro além dele. Amá-lo com todo o coração, com toda a inteligência e com todas as tuas forças, e amar o próximo como a si mesmo, vale mais do que todos os holocaustos e sacrifícios. Ao ver que o escriba dera uma resposta inteligente, Jesus disse-lhe: não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais se atrevia a interrogá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãs e irmãos, apesar de estarmos já a metade do tempo da Quaresma, continua a ecoar nos nossos ouvidos o convite à conversão, à mudança de vida. E hoje, através do profeta Oseias. Oseias
convidava o povo de Israel no seu tempo a esta mudança, à conversão, a novamente se voltar para Deus, regressar a Deus, porque se esqueceram dele tantas vezes, porque se esqueceram da aliança firmada entre o povo e o Deus único e verdadeiro. E esta página que nós ouvíamos do profeta Oseias na primeira leitura é uma página belíssima e interessante. A primeira parte deste texto consiste numa oração muito simples. E esta oração é o próprio Deus que a faz. Ou seja, Deus coloca nos lábios do seu povo as palavras que ele desejava ouvir da parte dele naquela altura. E as palavras eram estas: perdoai as nossas faltas, aceitai o dom que vos oferecemos, a homenagem dos nossos lábios. O pecado do povo de Israel foi a idolatria. Esqueceram-se de Deus, voltaram as costas ao Senhor, começaram a adorar deuses estranhos, ídolos feitos pelas suas próprias mãos. Confiaram mais em si próprios, em cada um dos seus habitantes. Confiavam neles, confiavam mais nas alianças que faziam com os povos vizinhos. Era isto que ouvíamos no texto: não é a Síria que nos vai salvar, nem nunca mais montaremos os cavalos. Firmar esses contratos e essas alianças com os povos vizinhos. Esqueceram-se que a confiança deverá sempre residir no único e verdadeiro Deus. A segunda parte deste texto do profeta Oseias narra-nos e revela-nos que Deus continua disponível. Deus está sempre disponível para acolher mais uma vez o seu povo eleito, a acolhê-lo como se acolhe o filho pródigo que regressa à casa. Deus quer curar o seu povo da infidelidade. Deus amá-los-á generosamente e gratuitamente. A parte final, Oseias diz-nos pelo seu próprio punho que aquele que quer ser sábio terá de se converter, e aquele que quer ser prudente terá de seguir a vontade de Deus. Podemos nos interrogar porque é que hoje, e nos dias de hoje, continuamos a ouvir este texto. Parece que não está atual. Nós não adoramos deuses estranhos. Nós não fazemos com as nossas mãos ídolos com material de prata ou ouro, ou de outros metais, ou de outras matérias. Parece que isto não está atual. Mas está. Os ídolos, os deuses estranhos de hoje têm outros nomes: o dinheiro, o prazer, o êxito, o protagonismo, a superioridade, o poder, a indiferença. São os deuses, os ídolos de hoje, que tantas vezes obscurecem o nosso caminho e não nos deixam ver o único e verdadeiro Deus. Por isso, nesses tempos que correm, difíceis para todos nós e atribulados, damos conta de como esses deuses não nos levam a lado nenhum. Damos conta, e esta é uma das grandes lições que podemos tirar nestes tempos conturbados que estamos todos a viver. Nós somos todos iguais. Somos todos iguais, somos todos frágeis, mas também somos somente fortes na dignidade de filhos amados do Pai. Por isso, continua a ser atual o aviso que o Senhor hoje nos faz: eu sou o Senhor teu Deus, escuta a minha voz. Eu sou o Senhor teu Deus. Confia em mim, coloca a tua esperança em mim.
naquilo que dá valor e a certeza à nossa vida. E sobre isto encontramos como complemento o texto do Evangelho de hoje. Que bom que aquele escriba tenha feito aquela pergunta a Jesus: qual é o primeiro e mais importante mandamento? Que bom! Assim nós não temos dúvidas de que, perante aquelas imensas normas judaicas, e eram mais de 600, qual é que Deus dava mais importância? Jesus Cristo, o Filho de Deus, dava mais importância. Jesus dá uma resposta muito direta e muito clara: amar a Deus com todo o teu coração e ama o teu próximo como a ti mesmo. A medida de amar o próximo é difícil, mas é gratificante. Ama o próximo como a ti mesmo. E nestes tempos em que nós vivemos nestas incertezas e em alguma ansiedade, como viver este amor? Como sentir este amor de Deus? Como amar os outros? E neste amar os outros, sentirmos o toque de Deus, sermos tocados por Deus e sermos instrumentos para que Deus toque os nossos irmãos. Sente este amor de Deus naqueles que, apesar de tantas restrições, continuam a trabalhar para que nada te falte. Ama os outros ficando em casa. Ama os outros na tua casa. Dá conta da preciosidade que tinhas e tens na tua vida e que não estavas a dar tanto valor à tua família, na conversa, na leitura, na oração familiar. Ama os outros telefonando-lhes, mandando-lhes mensagens, fazendo esta experiência da proximidade, não de uma forma física, porque também o evitar isso é amar o outro. Sente o amor de Deus, sente a proximidade de Deus naqueles heróis, nos profissionais de saúde que estão na linha da frente. Deus, o amor de Deus, manifesta-se pelas suas mãos e pela sua sabedoria, daqueles que deixam as suas casas para que nada nos falte, de todos os pastores das comunidades paroquiais que se adaptaram, e a Igreja adapta-se para sentirmos esta proximidade do Senhor. A medida da nossa vida é amar. Amar, mas amar desinteressadamente, amar gratuitamente, amar sem pedir fatura, entusiasmando-nos com os outros, preocupando-nos com os outros. Celebrar a Eucaristia, irmãs e irmãos, é celebrar a entrega amorosa de Jesus Cristo por cada um de nós, por toda a humanidade. Estamos no tempo da Quaresma, e a Quaresma é fazer caminho com Jesus Cristo para a sua Páscoa. E damos conta e descobrimos que este caminho é um caminho de entrega e de amor total, que nos leva a não estarmos muito longe do Reino de Deus. Irmãs e irmãos, Deus é o centro da nossa fé, e o primeiro mandamento é amá-lo. Vamos pedir-lhe com humildade: atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os fiéis de todas as igrejas cristãs, católicos, ortodoxos e protestantes, se convertam cada vez mais ao Senhor Deus, oremos.
Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que as nações descubram a urgência de uma opção decidida pela paz, cujo segredo está na conversão a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os grandes e sábios deste mundo deixem de fabricar e adorar seus ídolos, pois sem Deus tudo o que fazem é ilusão, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os discípulos de Cristo não duvidem de que só Deus é o Senhor do céu e da terra e que além dele não existe mais nenhum, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Por todos os nossos irmãos que, pelo mundo fora, enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Para que os fiéis e catecúmenos se deixem converter pela palavra e não escutem nem adorem mais que a Deus, oremos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Senhor Deus Omnipotente, purificai os nossos corações para podermos celebrar a grande festa. Por Cristo nosso Senhor. Te rex me omnium redemptor, oculos nostros sublevamus flentes, exaudi Christe supplicantum preces. Attende Domine et miserere, quia peccavimus tibi. Dextera patris lapis angularis, via salutis janua celesti, blue nostri maculas delicti. Attende, Domine, et miserere, quia peccavimus tibi. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para os dons que vos consagramos, para que vos sejam agradáveis e se tornem para nós fonte de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, rico de misericórdia, é verdadeiramente nossa salvação
bendizer o vosso nome no nosso itinerário para a luz pascal, seguindo os passos de Cristo, Mestre e exemplo da humanidade reconciliada no vosso amor. Vós abris de novo à Igreja o caminho do Êxodo, através do deserto quaresmal, para que aos pés da Montanha Santa, de coração contrito e humilhado, tome consciência da sua vocação como povo da Aliança, reunido para cantar o vosso louvor, escutar a vossa palavra e viver a experiência admirável dos vossos prodígios. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Glória a vós que morrestes na cruz e agora viveis para sempre. Salvador do mundo, salvai-nos. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença
para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Jesus está presente.
Santidade. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a unir-se de modo especial a esta presença que nunca nos abandona e a fazerem a sua comunhão espiritual na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia. Oremos. Santificai, Senhor, com o poder da vossa graça, as nossas almas e os nossos corpos,
para possuirmos um dia em plenitude o que começamos a receber neste sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Dirijamos agora para a Santa Mãe de Deus e Mãe Nossa. Na hora presente da nossa história, confiemos-lhe a nossa vida e a de todos os nossos irmãos de todas as partes do mundo neste momento de tribulação, e peçamos-lhe que nos livre de todos os males cantando. Nossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezais as nossas súplicas, em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Com doce